Olá, está começando mais uma edição do RNTV Esporte. Pela Liga das Nações de Vôlei, a seleção brasileira feminina venceu mais uma. Na China, as brasileiras derrotaram a Bulgária por 3 sets a 0, com grande destaque para Tainara, que fez 19 pontos. As parciais foram de 25-11, 25-11 e 25-23. Com o resultado, as brazucas mantêm 100% de aproveitamento. Pelo Campeonato Brasileiro Série A, o Flamengo bateu o Grêmio no Maracanã. Em jogo movimentado, o rubro-negro superou os desfalques e ganhou do time gaúcho por 2 a 1. Luiz Araújo marcou duas vezes e Edenilson descontou no fim para a equipe do Sul. Com o resultado, o Flamengo permanece na liderança, já o Grêmio permanece na 13ª posição. Pela Série D do Campeonato Brasileiro, o Potiguar foi derrotado mais uma vez. No estádio Amigão, na Paraíba, a equipe mossorense foi derrotada sem grandes dificuldades. Os donos da casa fizeram 2 a 0 com gols de Giovani Ribeiro e Luiz Fernando. A equipe alvirrubra permanece na última posição, enquanto o 13 se isola na liderança. E essa foi mais uma edição do RNTV Esporte. Até logo!